Loro un dia ba malu karena insieme non li le tampe in vino, ma il programma ha tutto in esclusivo. Ho dal tema dalam ba rete lu. Hamu tu ko hau Alberto Piedari ka be pine be saya ne sang host ba programma ide ne. Hatuta.com nu dar meios comunicação social fins lucrativa ne fornece informação credível holos. Não vamos atuar com o direito público nem para informação do artigo 40 no 41. Baseado na Constituição República Democrática Timor-Leste nem com a liberdade de expressão na liberdade de imprensa. E a tempo oportunidade, né? Hatutan.com se for oportunidade de nessa, para candidato a presidente da República, período 2022 até 2027. Rodiato será o motivo, objetivo, visão, missão do programa será, o ir eleito a nessa chefe de Estado, se implementa a tua competência, né? Vai atribuir a Constituição República Democrática Timor-Leste, né? Artigo 80, 85, 86, 87 e 88. Também é edição, tudo exclusivo, né? E tem um candidato, senhor Constâncio da Conceição Pinto Cateros. Bom dia, Deletan Beitabot. Bom dia. Muito obrigado, Mons Beitabot, na disponibilidade. Obrigado. Molo Kitahu, permite-lhe a reintroduzir a Leitabot no perfil. Sr. Constâncio da Conceição Pinto Cateros, no dar presidente do Conselho Diretivo Comitê Orientador 25, ba pesquisa no Aquerque História e Luta de Libertação Nacional. Mombot Xanana Guzmão, ma foi posse em Hotel Novo Turismo Dili, e a Loron 18, Fulan Júnior, tina 2017. E a Governação Aliança Maioria Parlamentar, Rositina 2012 até 2017, Sr. Constâncio da Conceição Pinto Cateros, retam confiança, Rússia Presidente, Partido CNRT, no líder máximo Aliança Maioria Parlamentar KMP, Mambot Carala Xanara Guzmão, assume pasta no dar Vice-Ministro Negócio Estrangeiro, na Cooperação e a 5º Governo Constitucional, no Icosmai assume pasta Ministro Comércio, Indústria e No Ambiente e a 6º Governo Constitucional. Antes envolve a IHA 5º no 6º Governo Constitucional e Fulan Maio, tina 2002, Niamas assume cargo anessa encarregado de negócios, Embaixada Retail e a Washington DC, Estados Unidos da América. Sr. Constâncio Pinto, anessa primeiro diplomata senior colocado em América, Comissão Monta Cari, Embaixada Retail e a Washington DC, Estados Unidos da América. E Fulan Novembro, tina 2009, Sr. Constâncio Pinto nomeado no dar embaixador extraordinário no plenipotenciário República Democrática Timor-Leste para Estados Unidos da América, no Covremos México, no Canadá, totina 2012. Sr. Constâncio Pinto Teros, autor do livro histórico, o título East Timor's Unfinished Struggle, Inside the Timorese Resistance e atina 1996. Nini artigo com a baluta Povo Timor-Nien, publicado em jornal Los Angeles, LA Times, Washington Post, Providence Journal, no Philadelphia Inquirer. Nilian Saima Casteves, em entrevista rádio na televisão e CNN no PBS. The News Hour with Jim Lehrer. Sr. Constâncio Pinto Teros, Hakerek Mos, capítulo e livro Bitter Paradise, tina 2000, Hakerek prefácio e livro Biografia no História Moris, proclamador Francisco Xavier do Amaral, tina 2020. E tina 1997, Sr. Constâncio Pinto Teros, simo prêmio título U.S. Congressional Achievement Award in recognition of being a courageous champion for social. Sr. Constâncio Pinto Teros, graduado com o título Master of Arts e estudo Relação Internacional, Rússia Columbia University, School of International and Public Affairs, CACIPA, não graduado bacharelato com Bachelor of Arts e área estudo desenvolvimento, Rússia Brown University in Providence, Estado Rhode Island e Estados Unidos da América. Sr. Constâncio Pinto Teros, Belekulia Mambai, Teto, inglês, português, no Indonésia. Nicabem, o Gabriela Pinto, Sibagué Baucau, no Ion Rua, Tilson, no Tima. Nia nessa pessoal confiança, o Mambot Xanana Guzmão, Sr. Constâncio Pinto Teros, o idade Tina Sanul Recinida, com 11 anos, ativo Querzona e a ACDT Fretlin. E a Tina 1974, e a posto remexiu município Aileu. O idade Tina Sanul Recintolo, e a tina 1976, nia mutu kofalentil e a linha koto, halau kanar mobiliza aihang no produz aimuruk tradicional ba falentil,
e a área centro-sul no norte. E tinha 1977, a idade tinha sendo recinhado, Sr. Constancio Pinto Tero sai membro ativo guerrilheiro falentil e a linha frente. A moto campanha fala bloco e a área Berelliurai remexiu, nem submete para comandante campanha saudoso Henrique, no comandante secção saudoso comandante pelotão Berelleque. E a período cerco aniquilamento, militar indonésia domina a base de apoio e centro-norte. E a dia 2, foi em setembro de 1978, Sr. Constancio Pinto Terus capturado russa força indonésia batalhão Ampat Sepulu e a área remexiu a Ileu. Durante a vila, Sr. Constancio Pinto Terus alinha anqueras ao serviço clandestinidade. Mas que inimigo militar captura, castigo, tortura a tu ojo, mas betama ninha matenek, ninha consegue sobreviver. Tamba prestação serviço e a frente clandestinidade, Sr. Constancio Pinto Terus sai pessoal confiança, mambote Xanana Guzmão ninha. E atina 1988, Conselho Nacional de Resistência em Malberca, CNRM, e a mambote Xanana Guzmão ninha comando. Nomeia Sr. Constancio Pinto Terus no dar secretário e comitê executivo CNRM Fretilin e a frente clandestina. Ter resolução número 4 para Aitana para 1988. Nema líder máximo frente clandestina. CNRM e a comando da luta Mambote Xanana Guzmão em orientação. E atina 1991, Sr. Constancio Pinto no da responsável principal e a frente clandestina propõe para Mambote Carala Xanana Guzmão, comandante em chefe das Falentil, que organiza manifestação pacífica e a dia 12 de novembro de 1991. Mambote Xanana Guzmão concorda e não autoriza. Orientação né? Sr. Constancio Pinto Gateros, junto com membros do Comitê Executivo CNRM Fretilin, organiza manifestação pacífica e é dia 12 de novembro de 1991. No Icos Mai acontece massacre Santa Cruz, na força ocupante Indonésia, ou itene jovem estudante Aswain Lubukira. Também perseguição inimigo em Nientina 1992. Comando da luta orienta com o Sr. Constancio Pinto Terus evacua Barrailir. Rodi continua a missão luta libertação a mudo com frente diplomática em Portugal nos Estados Unidos da América. Durante a Lior, Sr. Constancio Pinto Terus halau campanha e a território no continente América toma, inclui Canadá. Sr. Constancio Pinto Terus foi testemunha em Congresso dos Estados Unidos da América, Washington DC, e a Comitê de Descolonização Nações Unidas, ONU. No Comissão de Direitos Humanos Nações Unidas e a Geneva, não participa e a diálogo alto nível entre líder timor e cirania, conhece o Intra-Timorese Dialogue, AITD, e a Áustria. Niemos facilita, neve facilita, Rusi secretário-geral das Nações Unidas, Kofi Annan. De da lida tan, ida nema perfil Rusi itaninia candidato presidente, para presidente a tinan periodo 2023-2027 nian, tirmai malo krona nai sirita, tamba diretamente ba iha itanin pergunta sira. Sr. Constancio, pergunta primeiro, motivação saída makhalo ita wot hakara candidata amba presidente da República e nação retel, al favor. Antes de mais, obrigado, Barak, para tudo, para a oportunidade de me ver. Eu também estou com o programa político, o compromisso eleitoral para a cidadão Tomac e a Timor-Leste, no Mozia Mundo. Então, eu sou candidato para presidente da República, 2022-2027, nesse candidato independente, ainda, na razão fundamental, maka maiato, o Estado Bela continua a contribuir para a construção do país, de Timor-Leste. Né? E a razão ainda, maka nesta, o enrolado na minha biografia, a minha experiência rássica, força ele nem mais ao confiança ele nem mais ao a tu lidera portanto mais ao a minha dedicação tomar vida tomar for na Bahia raida né para povo ainda né e ao acabar continua mas para acabar continua halau serviço né
ou confiança na mesma forma é o confiança o sim tem eleitor ser também é importante ter lá os títulos nessa mas é um poder na mesma ia nessa presidente da república a trone é o poder político na mesma ao sim diretamente o ser eleitor ser bele utilizar le o de influenciar decisões políticas será. Então, aí estamos em Rona, na casa que você está botando experiência. Você que quando quer, esses 11 anos, e está envolvido em criação anunciada, depois, além de nós, depois, capturação, e está botando depois, e com mais, tem que você que ela vai Timor, vai Lior. A experiência ser neutra, né, estamos mencionando essa motivação para candidato e está botando em ano. Saya dah mak kita buat ni hanya sembizau, kando ita hirai liur uluk ita reba Timor Leste kata Timor Leste terus no ikus mai ita visau nak kata Timor tinggi independente. No ita reba ti fali agora datang ita yang presiden Republik Ehad. Saya dah mak kita buat hari kata saya falta no Inggris kerja median. What can you do differently if you're the president? Hari bayi kita buat ni experience mas. Thank you for this. Yeah. The question, yes, how the boys the hal refresão ainda quando a Itália processo de reconstrução do país, o se restauração da independência 20 tal anos uma coisa, how hare kata que é buat para falta mereita tu bele, tem que hadia, diu ia proses prosesu de desenvolvimento país Indonesia Timor Leste ia recursos barak recursos naturais recursos humanos ia infelizmente itania ekonomia tu agora se aklasa kena povo barak maksai moris ia mukit nelara se objetivo fundamental independência nem né, para a tua dia povo nem né, a vida amar a povo nem né, mata bem tu rosnita amar a ter então ia buat balo que se dá Claudia ia ter na raio né how análise ida ho entre Timor Leste de processo de desenvolvimento nem né, a compara ou por exemplo Ruanda, Ruanda é situação bem quase anexante, semelhante. Ruanda, claro que Laos enfrenta a ocupação externa, mas o conflito étnico também destrói o país de Tomar. E a período anexante, anos 90, Ruanda consegue reconciliar e desenvolve Ruanda. Oh, então Ruanda conhecido a nessa Europa do África. Agora Ruanda lá é batida, lá é mina, lá é batida reconhecida. Depende totalmente baia doadores. E o essencial, o Timor Leste é recurso, é mina, é para temas, é turismo, potenciais para turismo, localizado e país rua, nome é rico, né? Austrália, ou Indonésia. E tá, a economia é nessa maneira. E também a situação malo. Mesmo que se, ao se aqui, ao se lembra, a situação do tempo colonialismo português, né? Em memórias anos há. E o Lourenço Harry é lá ainda, né? Se Harry é uma memórias anos há, período de colonização. Ainda nem lá aceita. Ao, mas ao, pessoalmente, ao lá aceita. Lógico, lógico. E o tempo todo, né? Para Itaúto investe ia Itanerain, desenvolve Itanerain, Itala bele lago tan tempo vai Itanerain. Dan emak hau hau ni objektif nak cara katudian. Wainsa bele influencia decisão política lili o governo ni para tu hareba politika de desenvolvimento nasional ni. Claro que se hau makan sa executor.
Dia kelihatan, ya. Pas mentitan, ya. Level, ya. Maksudnya sama lapar mitin, ya. Sí, los dos. Y te belen so influencia que promove o se la hemos belen esa esa parte de que bel foja no hemos. Estamos de la barca, sí. Y te en eso intento podían que te ne tamalos y y tenía fatin y tenía nasao nemos y ilia ne y fatin estratégico, ¿eh? Soy técnica y en Indonesia, nomos y Australia. Citaremos ba ejemplo Ruanda ninian. Ruanda mas kirian sireliu si tinan laus tinan barak ma betinan balu entre sireninia guerra civil, eh? Entre sir ko quasi detto i Timor mus italiu si buat nemes la laizet. Sira la ia recursos naturai, sira ia det sirni presidenti der ke ho visionario. E visionario me veniamos hanesan asit orsidit sitama to hena ba katak nia ninia maneira de lori nasau ne maneira de relação externa ou nação social ne capaz de ter isso. Agora tu ita bot nia no ingenta ma ho luha atu alos atu lomis atu akarak atu highlighted parte de tamita akarak atu influencia politika. Ma veia parte da mos ita re katak sei mosu mos desafios o yoin en termos de influencia tamba. Ita hanesan candidato independente, da? Se mosumos hanesan desafio ser saída det, mak ita bele preveona agora para depois mai oin ita bele dian katakoida ne antes hau anointiona que quando mosu hau nini aproximação ne hanesan inda ne. Se mosu obstáculo barak tamba li liu mosu si ita kulia claro de tamba iha vida política ninian se iha mos barreiras ruma. Ah, ten, ah, ten, kata se imprenta problema de desafios, ah, ten. Mas agora até, ah, o fundador do Partido Democrático, e agora Redau, que somos vice-presidente, né? Então, sama que eu decidi candidato a independente, também eu lá, desvincula a União, o si Partido Democrático, né? Todos os presidentes da República têm que ser aturnian, não sei se é independente. Para lá, ele é influência e da Rússia, Partido A, ka, Partido B, ka, ou Rússia, entidade de Roma. Ya, presidente da República é Aman Nassau. Hello. Aman Nassau. Na vez, buka tenta atur resolve problemas do outro. O dia, né? É Timor, claro que Aman Sira gosta de bajo macoan. Los. Nah, presidente, how many presidente da bajo a mesa? How many maneira de ukune, maka tu, o insato cria situas ambiente da dialogante. Na vez, ita diálogo. Presidente, halo diálogo, ho instituições do outro. Órgãos do Estado, do outro. Parlamento Nacional, Tribunal, Primeiro-Ministro, Governo. Para atuar com problemas fundamentais mesmo que tem. E tem preocupação entre nós, né? Tem que haver problemas outro dia, consenso, e outro dia resolver problemas. Lema kau siapa? Kau tene se iya. Oh, mana lu dia naik? Oh, independen dia parti dia lah apoya. Oh, saya ada lah. Kau ni apoyu mak povo ni, elitoris, povo Timor Leste. Mana ni apoyu mak ni? Ya, ni beh kau lah persis parti lu ida A atau B ni apoyu. Apoyu mak povo, parti lu selama kaya parti lu selama saya tahu nak punya antes. Ya, tahun ni mahu saya presiden dari Republik. Kau saya buka atau minimiza situações nem bem mais desagradáveis, que lá contribui para o processo de desenvolvimento da saúde da energia. Nem mais se carrega com confiança, nem mais como é, sai presidente da República, e a União está na clara, palácio do governo, se cria unidade específica para servir a múltiplos órgãos governo Sérvia, o soberano Sérvia. Lhe o governo, o parlamento, para arejar muito com os programas. Programas não bem, mas responde bem a povo-nia susar, povo-nia necessidade. Não me hau, está claro, não se lhe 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 presidente lhe lhe foho. Há muito que tem a população para estar realidade concreta em cada município, cada suco, cada aldeia. E não é o belo que é o presidente da República, há informações, ou o testemunho ocular
ba situação concreta população né e não é bela recomenda ba governo tá orçando aí han investe já essa dela né ba quando há um nessa ele nem maneira tu minimiza desafios Saya makan tu, mai kuliah apa, pada hari presiden tu dia, apa, amla bertau sampai dene, mai duka sah, amla bertau, obah sah ini amla bertau, ba estrada rise amla bertau. Jadi, ida nih mak itu lah konsep sini, aneh awan. Saya uzah hari poder konstitusional, as presiden tu dia, para alam veto, veto program asal memang lah responde, interest sepuh mana sosial. Mas hau lakoye, hau lakoye tu ini akontese, ini berdekli, kita diskuti tiba, kita diskuti tiba, kita jadi aku konkor hau tu sah, kenapa? Mainnya hau lak hau lak persis jadi tu datang, orsemen terus bukan ni hau prova, pun laut kan. Nah, sini ide furak terus tambah, itu beli ia mahu sunidari spesifik, keskeke hanesa mahu ida nebe ita bolu di angkata asistensia nebe bele fo ansa conselho ba ita bot ansa presidente republikera ke depois siramos bele saida nebe hare matang nomo stilung tama dala barak los dala barak meso exemplo ke ita hare da dao wanhira politike da ba wanhira orçamento geral estado nian ba precisamos presidente republika estuda entao ho unidade da nene presença bele tulung mosita ho di bele La ozet halau banyak tempo in termos de hodi estudan no moros molok foi ta bot ini promulgação. Ma vemos a nesa ida nebe sempre update ka atualiza ita in termos de servisu governo ini entamba. A so ita bot menciona ita bot se la hela meeting iha palacio presidencial iha itara clara. Ma ve ita mos ili prefere para tu vesik ba povo. A tu non è ronda da un povo nini a ser realidade ser in frente iha terreno. Então, unidade de né, ele fomos a nessa, e tá bom, nem matam no tilo, além de né, ele influenciamos e tá bom em termos de fonte de decisão e a promulgação da lei. Sim. Eu bateria mal, eu sei, Ramos. Mas era acontece, moços, são as mesmas casas, duvidosos, bateria. Lá não custa nada, né? O presidente foi ao telefone, telefone para o primeiro-ministro, para o presidente do tribunal, para o presidente. Parlamento, epa, kita bermain kafe rumah itu kuliah itu buat. Sim, sim, sim. Presiden, na bela hasil lelaki, na turun, na hal analisis, bahasa na, tempoh heba analisis, kita yang pragmatik, na tu bela. Nos. Na prosima sana pragmatik, ni important, important. Ya, sim. Kita kuliah, oh ini kena ba, desafius. Ita kuria desafios ni relacionado com desenvolvimento. Quando é desafios, não nem impede ita nia desenvolvimento, desenvolvimento sustentável do país. Nem há o caráter dele, tanto que e há o nia presidência, a prioridade ita nem mesmo principal, não é o importante dele, nem mas que é educação. Educação é o kuria com a ba atribuição de bolsa de estudos para ita nia jovens ir ao da escola é raio não há dia infraestrutura da escola serminha e não temos condições para professor serminha condições agora ao quando colhe quando a atribuição de bolsas estudos não é o cara que nem até é mais roto jovens não vemos e a capacidade para bele continuar sendo escola baixa lior o Estado, o Governo tem que estar a ter fomos de estudos. E lá vai ter fomos de 100, 200, tinha na hora. E não é lá, mas aí está lá, e há um impacto para a Baleia. Nem a gente tem a cara, né? Durante a gente tem mandato, né? E tem investe na casa de educação. Se aí está bem, a Haruka está 10 mil estudantes para ali. Haruka, Haruka valeu. 10 mil por ano está Haruka valeu. Também investimento é louro tempo, e a educação é louro tempo. E não queremos, este governo, lá vela a reca que nem despesa é educação, nem lá os despesa. Nem investimento, nem mesmo a hora de retorno para a vida toma, para a EMA, para a nação. Eu quero for exemplo concreto, e tem toda a reca, e tal, acompanha. Se ele me acontece em Singapura, se ele me acontece em China, em Dubai, em Ruanda, mas Ruanda, ou em outro país desenvolvido, também se ele investe em uma casa e aí tem educação,
Itare betania orsemel jural ustar betina ira krane. De facto ite tau orsang ituan di ba edukasau. Ya. Ne da edukasau ne base fundamental ba ba desenvolvimento Timor Leste ne. Ya ofiar, se investi edukasau a serio e atina ruano lume. Timor Leste se sai hanes Rwanda o Singapura. Te fiel. Dos. Ya. Além de né, hoje estamos temi com a condições, professor Sernia. Também teremos cada que fina lais, né, e já graduados na Universidade de Baraclós. Nos sira, Baraclós, se há dificuldade, buca serviço. Tamba da la Baraclós, sira de balon, a nessa boa tricare, tem que ir para voluntário de ir à escola balon. No, íamos dificuldades sim moçam, itaculia também íamos informação rumo a que moço notícias. Saída mas presidente da República tinha visão em termos de também estamos menciona que a prioridade está boa nem ida mas que tivemos condições professor Sernini Moris, além de infraestrutura ali a escola agora não ita íamos e ita tinha parte do governo ali o Ministério da Educação. Nebem makaremos ba kona ba infraestrutura e escola sernet tambra la barakmos manutenção difícil ane so inte mencion orçamento nebe aloca caratina ba iha parte educação ni detmos la dung ane sa prioridade da ke se ita precisa to toma atenção mos além de influência saída mak ita bel encoraja li graduado sira nebe mak husi universidade tambra agora da la barakmos sira gradua tiemes da ruma bele foto tia curso ida, mas se era lá estagia e fato em Roma, que depois estou icos, mas se era Juli Falfali, baja os serviços selo, los que lê. E tá bot minha opinião, nossa opinião, mas minha visão, em sá para, e tá iha plano ida que concreto, a tu não é, quando ira se remata, se ira iha tem uma alocação, ba iha, fato em serviço neve, apropriado, também agora da Labaracmos, iha composição sala aula ida, professor ida, bele, alunos bele 50 todo da Baraclós la higiene eficiência em termos de o no mos aproveitamento se estudante ser ba ia matéria ne bem mak fo então bot ni visa are kon ba de ne isa obrigado pergunta fora Carlos mas eu ne hau preocupa nossa preocupação bot ba educação ita mahal hau berde yang kata ita kriya hela bat di Inggris dan time bomb. Exactly. Tinam. Ya mak la jovem sira gradua hos universidades memang kita ya. Hau ne ke 15 a 20 mil. Itinan harasan yang late. Ya. Ado. Sira ne agora hetan servisu to na lai. Barak lahetan servis to agora. Agora problema ini memang kawarin ya, makanya problema itania kurikulum rasi ya. Ita persisnya halo mudah saja, baik itu revisi ini, baik itu kurikulum edukasi ini, nebe inovatif ya. Ita agora ya século 21 ya. Ita pois ita mesti tem que considerar kata kita ini população, né? Quase 80% jovens, uns 30 anos mais craig, né? Tanto jovem milenial, né? E tem a milênio, mira nem bem, mas que é mudanças para que ele precisa ter minha estudante, se ele prepara ou de adapta para a situação, mudança mesmo acontece e o mundo. Então ele precisa falar, né? Agora, kita também há orang ia kurikulum ni tengah hari beliau ia ensino sekundari ni ane kita tengah forma orang kita ni ni jawab sih lah de teori ya mai be praktik amal skill panu ne banyak sih hotu sih dia ensino sekundari sih pronto para tu o continua ba ensino superior ou bele aplica ser skill de mesma que ia, não é ser reta de ensino secundário, vai a vida privada, né? Não tem cara. E da fala, mas não sei, da fala, formação professor, ser né? Upscale ser né? Los. Conhecimento, metodologia, didática, bastante liderança, da escola, né? Tem que upgrade ser né? Los. Preparação.
agora é o professor de barra como temporário, né? Tem que resolver, né? Tem que resolver ser condições. Ser salário, ser tem que ter tratamento especial. Professores tem que ter tratamento especial em termos de ser salário. Professores, médicos, bombeiros. Ah, bombeiros, juristas. Segurança. Você tem que, pessoal de saneamento. Especial, de recibo especial da Bacira. Né? Professor de condição tem que ter. Se lá é Bahanori, nih anu yang ada di porsi dan hal itu yang halal buat sih kita mana orang lato. I nih kondisi umma, for example, sih kita kolokasi sih bahaya munisip sih. Dan rumah sih teh bah lu kayak mana umma perhela. How you have ya opportunity dari para halal dunia halal visita bah sekolah barak ya teritori toma ya tinan ruah bah kau tuh bah. Ya orang kondisi orang realmente pesen. Baik, liu ya ita nia sekolah sekunder sih ya. Ide fali para ta absorve masa per esempio come metia e temos tem que era una investi a scuolas tecnicos vocacionais tecnico vocacionais tem que ser are de how ya dali na ba visita ia mau bisi a scuolas tecnicos vocacionais visita ten fatene che potensi ba turismo, potensi ba turismo, ba agricoltura, ba liliu horticultura rinian, ya, ya ba sekolah, ba visite sekolah ne husu, studanti ne hal sepeda, sayu be, sade agricultura, kota bo, masa ona ite kia be hari ona, ite forma emane, iya ona area spesifik memang kita precisa investir ba, sa turismo, servisus ne, agricultura, ya ba visi ne husu ya horticultura ne mete se ita trema ia ba atu responde ba ia necesidad ne ma kita ita ia ba ya ora cora ba desemprego au non se presenta republica au se servizio ajuda al governo o esa atu mobilize investimento esterno ma ita okay. Ba ya ita ya ita ya ne how se hala visita visita do estado vai vai liur e a mesmo convida o homólogo ser a visita Timor Leste visita recíprocas né e cada visita no meu halo how se envolve tem no sector privado que tal parte a delegação para não é ita bele promove diálogo né lá hoje entre governo e governo mas bem entre emrem B2B, business to business, para essa bela criar relação de media, at nune bela encoraja e ma investi e tener rai, o ida mos at o ida bela exporta ida ne produto sira ba ba rai lio, ida ne. Ahora, con et kule kona ba investimento externo, ida tener rai, ida kule ba lore compagnia sira ma imprega e ma hat lima. Nah, kita karek emane kompanye bosor, memang mai bela absorbe tres, 4 ou 5 mil funcionários, né? Agora é o que temos uma companhia bot que mesmo que investe em Timor, que emprega é mané 10 mil, 15 mil, se dá o que é, agora se dá o que é, nem ida, nem ida. Ah, ele não é house halo, não se apresenta no público, house halo, né? Utiliza a união ligações na mesma que já, a América, a Europa. E a nossa presidente não é essa. A manda nação, né? Presidente da República, né? Com certeza colheva Raicelo Serrona, né? E claro que rola uma experiência na mesma que já. E o mundo diplomático, né? Quando está... Bele presidente da República, mas quando rola a visita para a Raida, é me sehera o lucro no background, né? Uma vez não é bem. Se eu lhe background forte, né? Ya, se era mais tarde, vai nem em live. Los. Vai ter conta, outro dia. Tem uma época, ya, o suba, tem a eleitor, será tu vai lá, né? E tu é política externa, ya, tina era clara, lá de um lado, ya. Los. E tu precisa repõe, fada, né? Timor-Leste, depois da restauração da independência, more in them. Conhecido é mundo, é mundo. How Mahira em Nova York durante o referendo, né? Hare
Här är Timor-Leste, den här han sa, I have Times Square. Sai have orgulho, sinto orgulho. Orgulho nosso. País era mesmo que Kuanliu, right pedaço que dá. Ia Ásia, Pacífico, é que Doc, Rússia, América. De repente sai tinha... Conhecido, tinha na boa, conhecido, ia América. A neve é orgulho teve, sim. Infelizmente, situação muda. Lili, então, a situação muda e a crise de 2006, né? Acontece a reação para a comunidade internacional, né? Mas, Timor-Leste, né? Estado falhado, né? Estado falhado. Terá um pouco nervoso. Mas, pronto, a situação acontece. Ane bagori te bukatu unsa unsa tu meti vila fali confiance ne han naran more na fate ne mondo e presidente da republika ne san chef di stato e chef di diplomazia o politica esterna ne ho bel halo vaten sing e da ne pa pergunta ne vet o hat at husu de pois me vet tambe te responde jo ne e importante te ves tamba importância russi chef di stato ile nia figura non in mia presenza in mondo internazionale mo inte bot ti bot emissione alle inde hamrig los hamrig de tenabaha ne san chef di stato ma abbiamo usa usa approssimazione de in termini di diplomazia para vele attraimo se i ten investori sir mai Timor ma vele usi dire ne ma be attualizza mo sba mondo sai ma acontece Timor e ne ma ora da che iha itabarak li li povo Timor ni matang kata mundo hati ini itu lusi media, mundo sih dok rona direktamente husi itu ini ama chef de estado, fin lesa temi ama de estado, mebe ia kandidata valu nebe agora feto, sih romos jen chef de estado los amandet, mebe mole mos inang hotu, nebe agora ba oinga itu mos tinggi temi na tambah lawset ama ba nasau, mebe ibel inang mos ba nasau, nah ho ide oinga kuliana kata relação externa, ka ita bele dia mo sansa politika externa Timor Leste nining iha, ita mos iha hanesang ita ninia esforso atu bele inclina amba iha ASEAN, forum ASEAN, bebe ita mos iha CPLP, ita mos iha G7+, namos iha ita ninia parceiro de desenvolvimento slubu kida ima mahi Timor, incluimos o ita ni corpus diplomatik sira. Buat sira nebe maga gora rau iha Timor Leste laran tomak, ne tiri ita buat ninia hare. Ita ni relação ho, ita ninia relação ho nasão vizinhos, ho ita ninia nasão, ita ninia relação ho CPLP, G7+, mais um não mos ONU, então aí temos precisa ter presença na Bali, isso ter diplomata será. E tavamos antes a nessa embaixador no diplomata primeiro, e de primeiro lhe que vai estabelecer a embaixada de RTL em Washington DC. Tiri tavot ni hare itani ni efetividade russi, itani ni projeção, itani ang ba iha mundo, né? Lelio Hareba tina hira que também tem 20 anos, né? De 21 de maio, 20 de maio agora, restauração ba 20 anos. E tem relação ho, e tem parceiros, sira, los parceiros, mas vejo, e tem envolvimento e organizações internacionais, Lelio ba envolvimento antamana ba ASEAN, boa ser nota. E tem hira nebe agora, where are we now? Então vou ter que cancelar agora um pouco. Very good question. Infelizmente, esta sinal e a política, esta é white book, né? Lost. Não é white book, a política externa, né? Sinal que é lost. Sinal que está halo né? Mais representação. Representação. Está condicionado o desenvolvimento política externa que acontece. Não é mais importante ita ia ona white book ida. Okay. Tu bele define ita nia política externa. Daqui a 20 anos nem sei nã. Tegar nem sei nã. Ita nia dia korang.
Ulu kau se vice-ministro no Goiás Nazaré, já me tenta a tal, né? Mas depois lá consegue. E tu agora se deu corona e nem ia. Tu ona tempo, baita. Mas te tau ita ne an e a mundo o forum. E a política internacional, e a posição ita ne an e ne bem. Ita tem kalau analisi da dia kalian. Ya tina nih hira kren larane ita nini ya usah mundur nih hari ini hari ini itu hari ini ya ya nih bawa ini dari important tep satu bela halo analisi lah bane kalian kono bawa itu nih depois itu reposisione itu nih politik eksternya nih bawa ini ya ira bakal hari kata ketua na tempo para Timor Leste mos contribui dia kelihatan liu bayar bahaya kalau kita kontribusi hela bahaya paz ne stabilidade mundunia baik stoes ambientes mudanças climáticas bahasa kita kontribusi hela mas é importante bahaya itu masa mana itu bela conquista posições ne bemaka iya ne beliau ya alto nível ne nasionais amigos ne se bela concorre a secretário geral nos amigos lá dar iya se mas até ne loro ne itamos bela lo sim ne mas agora ita cria ne situação ne mas ambiente ne mas furak tebe si ta lidera si se mas si se mas ne ita dia justru ita ne cria ita mas kia ita mas cria ita mas agora lidera Her kuota sila sala sila fatin hita. Ya, ne beten ya ite buka tu. Oin satu promove di tu aina ne. Se 7 plus ne. Tambah se 7, ite stabra se 7 plus ne. Datu, masa meyu ida ite tu ber fai ite ne ya. Experiencia. Ho na so es be. Se se lukan sa. Fragile state sir ne. Ya, fragile state sir ne. Ya. E ne te kultura na fatin defende ne. Ora, hauna ne mba ita prioridade da los porta da tu da bele iha bele iha ne forsa politika da diplomatika ia mundo ita tem kita mana ba ASEAN los ita tem kita mana ba ya klubi da ne ke regional ke in termos económicos potência segurança e segurança e política nós também tem essa que ele ahorita ne voz ne que que Ahora si estamos en Asia, y te pone allá, en esa Asia, no es muy importante, te ves, para esta, haré un saludo y tendría proceso de adhesión a Asia. En valo ya es escéptico, ¿no? Va a tener adhesión a Asia, pero se lo entiende natural, ¿no? Y te haré libre, ¿no? Vantajes, ¿no? Vantajes, ¿no? Estamos a Asia, ¿no? Vantagem é que a segurança drástica, interna, que está baseada em ameaças externas lá, então, se ela acontecer, a Austrália invade, então, na vela, segurança garantida. Depois, em termos de política diplomática, tem a voz, né? Forte lutando no mundo internacional. Sim. Não é uma cara, se o Presidente da República saiu se falar o serviço secundário, né? Eu colaboro com o governo para abelar lutando na política externa, lutando na política externa mais criativo, mais representativo, e mostrar lutando na política externa orientado para a promoção de Timor-Leste. Promoção lá hoje de Naran, mas bem promovemos Timor, nem é rico, nem é produtos. Claro. Há uma experiência agora, eu ia a Washington, uma conferência de Barbara, né? Há sempre a área, se era Malásia, né? Diplomata Malásia. Se era bom, né? Mas se era com a colher, quando você era borracha, né? Borracha. Raba. Oh, sim, sim. Não é tão baseira, mano. Também, a cara promove, nem é produto, né? E o Loro, você conhece, cada Malásia é um dos maiores exportadores de forragem no mundo. Tinha, quase tinha ruedas, né? Há o Lau, tu não sai, Estados Unidos da América, há conferências internacionais, né? Sempre há malasianos, né? Mas, para mais malasianos, né? Será que há a promoção, né? Produto. Agora,
Ita ni diplomat sida. Orang bawa yang mesti kan sana ha. Si si dia dia kira. Ya. Saya teh proaktif beliau. Beliau ya promosam perlu tu sida ni. Mas batira mas important ni makna. Ita ba promove ita ni perlu tu. Lawa satu hal yang berkonten tu dia temar mira ni. Ita ba promove ita ni perlu tu. Tambah ita kapasiti ada de produksi. Relar ni. Sufficient para exportação. Lá os anos ulu kita bai ha Italia, bai ha Milan, ho di Minano ba, ha todo ba ema ba contente los, ha cara só se te nem Minano ho se mai den lá na ma tu de sira toida. Ata la liga bai na. Nem que te de halo política nem ba. Tem que ser ya certeza. Ora política externa. Ne extensão política interna nem. Tak benar mak patruannya tinggal lawan esan. Nampak patut dia politik antara tinggal lawan dia. Lawan dia kalau itu nampak politik antara mas berada lawan dia. Nampak kan esan presiden tidak republika. Si hal servisurnya kan ada nih. Servisur yang patut tu perata segura buat patut tu lawan dia. Ya tidak lima tahun yang mandat. Ya, Sir Constance, fenda lain semua tambah yang terbuat mencionan, per exemple, ansa diplomata sira, usirai selu kelu si exemplu Malaysia ni, ba hal promosau mos ba sira ni produk rumah. Fenda lain ni iha mos Timor Plaza, usi parte Ministerio Agricultura y Pesca, iha mos feira dan ara agrofloresta no comercio. Nevema que iremos cooperação com o IEZ, não? Financiou-se a União Europeia. Interessante também, ia parte de lá, não sou entendido que tem produto barra. Neve, ia botruan, se tem política interna, tu fala promoção, tu famos e tem linha produto, ele liba exportação. Então, tu fala agora, exportação, né? Dela barra que liu, maximono e tuan também consistência. Então, ele diz que também está cara de política interna ou externa, tem que ligar para malo. Agora, se produção era e lá, também é um esforço barra que agora dá no governo rala. Ia buat barun se menu sela ni, maka agora si buka hela ni ni ane san pontu da nebe mak bela liga ita ba iha konsistensi tambah ane san ita. Husi agrikultor, nombang produktor sira, sira produksi dalam rumah ni depende file file ona ba klima. Agora or sira si liga file file ba asunto klimatik ita buat. Tambah se ita hakarga tu promovit ni produktu barai liur, kompetisau ni ita haremos ba merkado. Por exemplo, ita carregar o caçai café, mas rai balum ralo tu exportação. Ita tuar o caçai fós, ita importa fós, tamo baraclio. Agora, produção, ita ninha produtos e railaram agora, nela tuíram na tempo. Tamba ho, alteração climática, pode ser noutro. Ita se dá, russi candidato presidente ira, né, a mila consegue os conaba, alteração climática, não, o insato Timor-Leste ninha, where do we stand? Ita hamarikian ebe in termos de asunto ga kestaun da alteração climática tamba desastre mons komesa mosu ona. Desastres mosu ona. Tamba tina antes, ne? Ita nunca rona tamba uluk mosu fufon inundação, ne? Mag iha 1960 seo la sala. Nebe amu bispo tia tempo na ba horet beru wang, ne? Hau rona historia det. Mas foi in la lais, ne? Acontece quase tina roto tuirmalu iha inundação. Neve perigoso teve, se não foi em Lelaismos, acontece tanto que uma bala, neve, e a moto com moro, consegue retar estragos. A nessa presidente da república, na competência, era para a tua influência. Influência política. Sai na mac, ita boot ni nia visão, em termos de alteração climática, não? Ou em sama, bele influência política railara, para depois, bele assegura kata investor ser molok tama mai ser re kata Timor-Leste ni politika ser nebe bele além de assegura segurança segurança civil me vemos segurança in termos de ambiental questão ambiente né alteração climática né né ita bele transnacional né ita hotu né batida nebe ma afeta mundo todo. Dalam barak itu asa ilyasiran, país ilyasiran sa ita ne, maka feta dulu. Dos. Tapi awak ni, my how importante mak ita atau hari unsam ita beri mit halo mitigasaun ne, ba alteration klimatik kita ne.
E temos precisa de estudos, né? Estudos de viabilidade. Mas não é efeitos sobre a alteração climática, né? Para não ter que adotar, mas para não ter que em resposta a acontecimentos desastres naturais, mesmo aqui. E tem problema ainda. Por exemplo, mas simples ainda. Dili, quando ura um minuto de rede, bem acontece. Bem acontece a luz. E a luz acontece, foi uma acontece. Tinha, não era essa mesma lei. Agora, e a hora que lá estudo, para tu ver o ensaio mitiga, a situação da minha. E te parece a via. Também não é importante ir ao governo, a lo estudo, ir a clear. Kona ba nini impacto ambiental mahita? Ya, i oin sama tu mitiga, idane, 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 rasional ho ya ho idane, hau karate ho katete, ata hau si servisa matu gubernu, pa ita tau mos agora, tau fundu ida, serio, ba ia investigação nian, pesquisa, pesquisa. Pesquisa lá e está lá a descobrir o que dá. Agora, aí tem um centro de pesquisa, né? É importante é que o governo aloca orçamento específico que tem na Bahia pesquisa. Para não ter pesquisadores, tem ralo pesquisa com questões ambientais, impacto ambiental, bem ralo pesquisa com pobreza, pode ser o que está, né? Agora, nessa. Claro, o Presidente da República, Raúmos, o Lucas, o Ministro do Comércio Ambiente, sei o serviço Biden, temos, né? Harei, Timor-Leste, temos, ele envolve, Macaé, Sultan, e combate a alteração climática. Também temos que sair vítima a Biden, né? Nossa, aceita. Ilhas Barak, na cidade de Marshall Island, né? Né? Kiribati. Tu era informação, e tem que ir aqui também. E assim, muito bom. E já nesse lago, né? Muito bom. E lá foi Timor-Leste, né? Tu muda nesse lago. Então, se. Então, se presidente da República, se rala diplomacia, vamos. Para, né? Para ter acesso a fundos, a Green Climate Fund. Nossa. Para ter. Alor em Timor, investe em Timor, reliu vai a mitigação da alteração climática. Então, senhor Constâncio, quando ita colheona ba ida política, ita colheona kona ba las políticas de mebe kona ba alteração climática ninha esforço e o inebe mak mundo toma kalo. Mundo toma kalo tamba agora se aula sala ia negócio estrangeiro ni o cosmos ia embaixador ba green climate se aula sala se aula sala mebe se ita kulia dada naruk ta inene orsida buat barak mo sita si bele ya tama to ina ba mebe tamba questão tempo ita sieta minuto Roma hau se fo oportunidade ba ita bota tu bele expressa mo sita bota ni esperança ba oin será ita bota eleito as presidente da república no mos mensagem ba ita ni povo ser toma al favor. Obrigado, Barak, malo corona insira, rona na sede maka kudia, hau ni bisau, na ni misau, na san presidente republika, kari confiança me fomeo. Ikus liu, hau kara kuhusu ba sida daung ototu, Timor Leste ni na tu kolabora, ho governo, estado, instituição, instituto, ho di assegura, estabilidade entre na Pailara, não é bele garante o processo de eleição, não é mesmo a paz na harmonia. E custeu, ao Kusuba eleitorecera, a tu la bele haluan, vota va número 11, número 11, número 11, Neymar, né, the striker, Neymar número 11. Tariratan, Constâncio Pinto, Terus, ali no Rucórico, Naran Córico, desculpa, candidato independente número 11. 1-1. Dico obrigado a Letamba, senhor Constâncio. Obrigado, vai ter bot nha tempo. Hoy da neita termina, na ita nha sessão da neno. A menininha desejo sucesso, vai ter bot, ele ia campanha de Beto Tirma. Obrigado, Barak. Obrigado. Dek maru kare na insir hotu hoi dene ita ramata ona ita ni programa hatu ta eksklusif dalam berretenung hamutu ko senyor Constâncio Cateros.
A minha agradecimento a ele para você ser roto, ele para você ter atenção. Importante ter teve saído para você ver Ronald diretamente, o sítio de candidatos para candidatos Cira. Ele o Cira nem visão no programa, se vai ser eleito nesse presidente da República para o período 2022-2027. Programa nem nesse programa Educação Cidadania, ou em salário cidadão Cira, para voto rolos no Rio presidente nem bem competente. E a eleição deve ser realizada e é de dia 19 de março tinha de ter. Lá lua os estúdios programa tudo exclusivo para Dallan Barra DTL 1. Rato a minha agradecimento Wayne. Desculpa se cara que ele foi rumo na vela com a Ita Votos Renelara. Sintoniza na Fátima, conversa ser selo com a Mutuco e tem candidato certo irmã, né? Loron Dier e adeus.